Eu tinha essa preocupação de me qualificar ainda mais para me tornar um bom professor de capoeira. Foi um período assim maravilhoso onde eu me doei muito para a capoeira, colhi muitos frutos, fiz muitos alunos que... O mesmo pensamento de moleque querendo competir, até mesmo nas rodas de capoeira, como você brincou, a capoeira não Não quer dizer brinquei não, falei sério. Não quer dizer que tem que ser só combate, né? Vou realizar esse sonho, vou treinar mais assíduo as outras lutas para me competir. A essência, não perder a essência, né? Fazer uma chamada pro cara no chão, né? Pode ser. Vem, Nanato.